Meus amigos, é tempo de reformar. O Estado brasileiro perdeu a sua capacidade de investimento. Dentro do orçamento da União, um dos maiores comprometimentos da receita orçamentária é com a Previdência. Portanto, não há como postergar. Nós temos que encontrar uma solução. E a Previdência é uma das áreas que deve ser reformada.